Bora, pessoal, fazer uma mesinha aqui agora. Essa mesinha vai ficar top agora aqui pra nós, hein? Top, vamos fazer aqui, né, Denis? E aí vai ficar bom, hein? Aí, pessoal, para nós travar.
galera. Mais uma mesinha pronta. Essa vai ficar show de bola, ó. Deixa eu pegar daqui que é melhor. Essa que eu tinha feito com bambu. Agora eu fiz uma topzera. Aí, pessoal, ó. Mesinha boa, ó. Os pescadores aí, ó. Que vem pra ilha aqui, ó. Ó. Suei, rapaziada. Suei. Mesinha vai ficar da hora aí, ó. Mais uma engenhoca do Buge, hein? Deixa aquele likeão lá. Inscreve no canal e ativa o sininho aí, pessoal. Dennis tá fazendo um foguinho para fazer um almoço. E é isso aí. Falou, pessoal. Vamos pro nosso almoço, galerinha. Aí, ó. Dennis já deu um talento. Tá quase saindo. Quase saindo o almoço, hein? A mesinha nova já tá servindo para alguma coisa. Aí, pessoal, ó. Chama, bebê. Olha um franguinho, a passarinha aí, ó. E aquele arrozinho com batata, cenoura e milho. Hoje nós vamos almoçar isso aí por enquanto. Mesinha, ó. Um Stein. A outra mesinha aqui, ó. Topzera. Quebrei até o martelo fazendo a mesa, ó. Oi. Aí, ó. Quebrei até o martelo fazendo aquela mesa, Lão. Faz parte, tá bom. E é isso aí, galera. Tamo aí ainda. Vamos almoçar. Até agora só teve duas ações aí, que foi um lambari e o cará. Alemão tá aqui também, ó. Pescador. Dá um salve aí, Alemão. Zica. Salve. Alemão tá só nas varinhas de mão ali, aguardando bater aquela tilápia que passou. Falou que vai arrancar ela hoje da água. Mas é isso aí, quem não for inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho de notificação para ficar aí por cima aí dos vídeos novos que vai sair. Dennis Oliveira aí também tem um canal, meu irmão no YouTube, quem não for inscrito vai lá no canal dele também, já deixa aquele like maroto, se inscreve. E é isso aí, galera. Bora pescar! Bora que bora! Aquela costelinha, né? Aquela costelinha de leve, o franguinho já tá frito, crocante, costelinha, ó. Chama, bebê. Aí, galerinha. Bora almoçar, né? Já dá pra almoçar aí? Uhum. Cebolinha roxa,